Tem uma passagem na Bíblia que fala, no versículo, é mais fácil um camelo passar no fundo de uma agulha do que um rico entrar no reino do céu. Aí tem gente que fala assim, então não posso ser bom de situação? Gente, vamos lá. Você ser bom de situação não é você ser um cara rico. O rico, gente, o dinheiro dele, o coração dele tá preso no dinheiro. Ele não abre mão, vamos supor, de um centavo para ajudar uma pessoa necessitada. Ele não abre mão de um centavo para ajudar a obra. Ele não abre mão para nada, gente. Então isso é que é ser um rico com o coração preso no dinheiro, gente. Não estamos falando de você ser bom de situação, comer bem, vestir bem, ter um carro, gente. Não é isso. É sobre o seu coração estar preso no dinheiro, entendeu?